A chegada de Crocodile. O sol brilhava no horizonte do novo mundo, quando o imponente navio de Sir Crocodile fez sua entrada em uma enseada escondida. Ao longe, montanhas verdes e exuberantes, um paraíso tropical banhado por águas cristalinas. Sentindo um aroma de frutas tropicais no ar, Crocodile orientou sua tripulação a ancorar discretamente. Ele desceu do navio, com seu sobretudo balançando com a brisa, e pôs os pés na areia branca. O calor era intenso, e uma sinfonia de cantos e tambores flutuava ao vento. Com passos seguros, o pirata seguiu a trilha sonora até avistar um vilarejo. No centro do vilarejo, barracas com comidas típicas enfeitavam o espaço, mas o que realmente chamava a atenção era a pessoa que estava dançando no palco improvisado, uma mulher com a pele dourada, estonteante, que dançava com graça e sensualidade. Cada movimento seu hipnotizava os espectadores. Sir Crocodile ouviu quando alguém chamou a mulher de Potira, nome bonito, musical. Seus olhos se encontraram, e o mundo ao redor desabou para ambos. Ela, tomada por um arrepio delicioso, e ele, sentindo um calor que não vinha do sol. Quem é você? Ele pensou, hipnotizado por seu gingado. E Potira não desviou o olhar. Sentiu o peso da presença estranha, porém fascinante do pirata. Após a apresentação, a jovem recebeu aplausos calorosos da plateia. Sir Crocodile então avançou até ela e perguntou: quer dançar comigo? Sem nem pensar duas vezes, Potira entrelaçou-se aos braços do pirata e juntos começaram uma dança improvisada sob as lanternas e fogueiras da celebração. O perfume das frutas, a batida dos tambores e o toque de suas mãos criavam uma atração quase magnética, e em cada passo um desejo crescia, em cada olhar uma promessa de entrega. A festa seguia animada no vilarejo, mas o mundo de Sir Crocodile já havia se resumido ao som do riso suave de Potira e ao calor da mão dela entrelaçada na sua. Em silêncio, caminharam por uma trilha de terra batida, guiados apenas pela luz prateada da lua e pelas faíscas das fogueiras ao longe. Pararam em uma clareira cercada por árvores altas, onde o som do mar sussurrava distante. Um silêncio confortável se instalou entre eles. Potira se aproximou com passos lentos, seus quadris ainda se movendo no ritmo da dança que ecoava em sua memória. Sir Crocodile, sempre no controle, sentiu algo diferente. Uma leveza estranha, um tremor de vulnerabilidade. E foi quando ela levantou a mão com delicadeza e encostou a ponta dos dedos em seu rosto, bem em cima da cicatriz que cortava sua face. Ele a observava com olhos estreitos, acostumados a repelir qualquer aproximação, mas com ela, ele não recuou. Isso dói ainda? Perguntou ela, com a voz baixa, quase um sussurro. E ele responde: dói, mais por dentro do que por fora. Potira então passou os dedos com lentidão sobre a cicatriz, como se acariciasse a própria alma ferida do Crocodile. E então ela se aproximou mais, até seus narizes quase se tocarem. Eu vejo você, além do pirata, disse com um olhar firme. Vejo o homem que ainda tem um coração. Ele, por sua vez, apertou os olhos, como se tentasse resistir àquela leitura profunda. Mas já era tarde demais. Os lábios se encontraram com fome e ternura ao mesmo tempo. Ele a envolveu com força, como se temesse que ela sumisse, e ela se moldou ao seu corpo com um encaixe perfeito. Caíram sobre a grama quente da noite, entre os beijos longos e mãos curiosas. Potira deslizou os dedos pelo peito dele, sentindo cada linha, cada cicatriz escondida. Crocodile não falava, apenas sentia, em silêncio, como um homem que esqueceu como se entrega. Mas naquela noite,
ele lembrou. Ela sussurrou canções antigas em seu ouvido, em uma língua que ele não conhecia, mas que o fazia estremecer. Ele, acostumado a dominar, se viu sendo guiado. Potira era o mar, doce, quente, perigosa. E ele, o usuário da Suna Suna no Mi, se derretia sob seus toques. As roupas escorriam pelo corpo deles como água morna, e quando finalmente se uniram, foi com a intensidade de quem se procura há vidas. Ela olhava dentro dos olhos dele o tempo todo, e aquilo o desarmava mais do que qualquer arma poderia desarmar. Não fuja de mim, Crocodile, sussurrou ela, segurando o rosto dele com as duas mãos. Ele a puxou para mais perto, como se quisesse se esconder dentro do corpo dela, do calor dela, da paz que encontrava naquele abraço. O mundo lá fora, os inimigos, as recompensas por sua cabeça, nada disso importava, apenas ela. Eles fizeram amor sob as estrelas, com uma mistura de paixão e ternura. Não havia pressa, só havia tempo para tocar, beijar e sentir o cheiro da pele um do outro. E quando finalmente adormeceram, enlaçados, com os corpos suados e corações acelerados, Crocodile dormiu profundamente, como não fazia há anos, porque naquela noite, Potira não conquistou apenas o seu corpo, ela tocou sua alma. Mas, infelizmente, nem tudo são flores. Não podemos esquecer que Sir Crocodile é um criminoso, um pirata procurado pela marinha, e a sua cabeça estava a prêmio. Na madrugada, o som de passos apressados e ordem gritadas sobressaltaram o acampamento improvisado ao redor da praia. Uma patrulha da marinha o localizou. Potira acordou assustada, e o silêncio entre ela e Crocodile foi rompido por tiros no céu, tiros na areia. Então ele se levantou com rapidez e olhou para ela, seus olhos revelando preocupação real. Entre a névoa do amanhecer, ele enfrentou os marinheiros, derrubando-os com maestria. A areia ficou manchada de lama e ecos de disparos, com alguns gritos e gemidos. A marinha foi derrotada. Potira então correu até ele e o abraçou. Lágrimas escorriam em seu rosto. Eu estou bem, disse ela com voz trêmula. Ele sabia que essa relação poderia fazer com que Potira corresse perigo. Pela marinha, pelos inimigos da tripulação, pelas consequências de amar um pirata procurado. Crocodile então passou o braço ao redor dela e falou sob a luz do amanhecer. Potira, essa ilha é linda. Seu sorriso é mais lindo ainda. Mas o meu mundo é violento, cheio de caçadas e sangue. Você não merece viver de medo. Ela o olhou com os olhos arregalados. Eu te escolhi, disse com a voz embargada. E ele tremeu por dentro. E eu te escolhi, mas não posso te colocar nesse caminho. Crocodile então contou que seguir adiante significaria trazer terror para ela e para sua aldeia. A aurora se ergueu com timidez naquele dia, tingindo o céu de tons dourados e vermelhos, como se a própria natureza tentasse pintar uma memória eterna no céu. Sir Crocodile estava à beira do cais, com o olhar perdido no horizonte, com seu charuto apagado entre os dedos, e a silhueta imponente sobreada pela névoa do mar. Seu navio já estava pronto para zarpar, mas ele não estava pronto. Potira então apareceu em silêncio atrás dele. Seus pés descalços tocavam as tábuas do cais como se descansassem com o vento. Ela estava linda, a beleza selvagem de quem nunca tentou ser de ninguém, mas se entregou inteira mesmo assim. Ele não se virou. Sabia que se olhasse para ela, seu coração vacilaria, e vacilar não era uma opção.
Então é isso, disse ela em voz rouca de sono e tristeza. Ele fechou os olhos. Cada palavra dela era um corte fundo, mais fundo do que qualquer espada já ousaria atingir. Eu preciso te proteger, disse finalmente, encarando o mar como quem encara um abismo. De mim? Ela perguntou. De mim, do que eu sou, do que eu carrego. Potira andou até ele e pousou a mão sobre o peito dele, bem onde o coração batia como um tambor descompassado. Você é mais do que as histórias contam, mais do que as cicatrizes mostram. Você é homem, você sente. Ele finalmente olhou para ela, e naquele instante foi como se todo mundo desaparecesse. Só existiam eles dois, cercados por um tempo suspenso, onde o amor era possível, porém irreal. Se eu ficar, eles virão, sempre. A marinha, os caçadores, a guerra, a morte, e tudo isso vai te engolir. Ela riu com os olhos marejados. E você acha que viver sem você não é uma forma de morte? Ele tremeu. Pela primeira vez, o implacável Crocodile sentiu o gosto amargo das lágrimas. Suas mãos, acostumadas a esmagar desertos, tremiam ao tocar o rosto de Potira. Você merece dançar em paz, disse ele. Você merece acordar com o sol e não com medo. Você merece o mundo. Ela então segurou o rosto dele entre as mãos, assim como fizera naquela noite, e encostou a testa na dele. Eu não quero o mundo, eu só queria você. Ele a beijou, um beijo longo, demorado, cheio de tudo o que não poderiam dizer. Os dedos dela se entrelaçaram nos cabelos dele, e quando se separaram, o silêncio era ensurdecedor. Ele caminhou em direção ao navio. A cada passo, sentia como se estivesse se arrancando dela, como se deixasse sua alma no cais. Potira ficou parada, sem gritar, sem chorar, só com os olhos fixos nele, como se pudesse obrigá-lo a voltar com a força do amor que ainda pulsava entre eles. No convés, ele olhou uma última vez. Seus olhos se encontraram. Nenhuma palavra, nenhum gesto, apenas um olhar. Mas naquele olhar havia um eu te amo, doido, eterno e silencioso. E então ele partiu. Meses se tornaram anos. Crocodile enfrentou tempestades, traições, batalhas sangrentas. Continuou sua jornada de pirata, um dos rostos mais procurados do Novo Mundo. Mas algo dentro dele havia mudado. Nas madrugadas solitárias em alto mar, ele segurava o colar que Potira deixara em sua mão antes da partida. Um fio de contas coloridas que ainda cheirava a flor. Era o talismã dela, sua lembrança, sua maldição e sua salvação. E sempre que o vento soprava com aquele aroma tropical, ele a via, dançando na praia, com os quadris livres, olhos selvagens e um sorriso que nenhuma guerra conseguia apagar. De volta à ilha, Potira continuava a dançar, nunca mais do mesmo jeito. Havia uma melancolia em seus passos, uma saudade que os olhos não escondiam, mas também havia força, porque amar um homem como Sir Crocodile não era para mulheres fracas, e ela o amou, com tudo, com coragem, com alma. Alguns diziam que à noite, quando a lua estava cheia e o mar calmo, ela ia até o mesmo cais e ficava olhando o horizonte, esperando que o navio negro voltasse. E em algum lugar do mundo, Crocodile ainda navegava, não apenas com sua tripulação, mas com a lembrança de uma mulher que o desarmou sem espadas, que o venceu sem guerra. Potira não foi só um amor, foi a única coisa que ele jamais conseguiu conquistar. E talvez um dia
quando o mar cansar de levá-lo, ele volte, porque alguns amores, nem o tempo, nem o oceano, nem a guerra são capazes de apagar.